bicos a esses quatro esforços. Quais quatro? Esforço através da contenção, esforço através do abandono, esforço através da meditação, esforço através da preservação. E como? Bicos. É o esforço através da contenção. Aqui, um bico gera desejo para que não surjam estados ruins e prejudiciais que ainda não surgiram, e ele se aplica, estimula a sua energia, empenha sua mente e se esforça. Esse é chamado esforço através da contenção. E como é o esforço através do abandono? Aqui, um bico gera desejo em abandonar estados ruins e prejudiciais que já surgiram, e ele se aplica, estimula a sua energia, empenha sua mente e se esforça. Esse é chamado esforço através do abandono. E como é o esforço através da meditação? Aqui, um bico gera desejo para que surjam estados benéficos que ainda não surgiram, e ele se aplica, estimula a sua energia, empenha sua mente e se esforça. Esse é chamado esforço através da meditação. E como é o esforço através da preservação? Aqui, um bico gera desejo para a continuidade, o não desaparecimento, o fortalecimento, o incremento e a realização através do desenvolvimento de estados benéficos que já surgiram, e ele se aplica, estimula a sua energia, empenha sua mente e se esforça. Esse é chamado esforço através da preservação. Esses são os quatro esforços: contenção e abandono, meditação e preservação. Através desses quatro esforços ensinados pelo parente do sol, um bico que é ardente pode aqui realizar a destruição do sofrimento.